ajuda, meu Deus, ajuda, meu Deus. Ajuda, meu Deus, ajuda. Preciso da tua ajuda, meu Deus. Estou preso, estou requisito, não quero ajuda. Divina! Ajuda aqui, meu Deus. Tem que esmiar, meu Senhor. Eita, pau! Quase que ele acertava, né, mano? Ele morre, né? Café. Ele vai tudo, abençoa aqui, meu Deus. Abençoa aqui, meu Deus. Essa batalha aqui não perco mais não, cara. Deus abençoa. Caramba! Obrigado, meu Deus, obrigado, meu Deus, obrigado. Puta que merda, mano.